Magia Sobrenatural. Muito bom no Dark Side, não. Fala, pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada. Você é louco, é o jeito que eu chego. A Dark Side já fica logo. Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com memória sobrenatural, ok? Bom, pessoal, é o seguinte. Estou aqui no local. Cara, eu achei que ia chegar aqui. Como já faz. Opa! Passando um carro ali, tá, pessoal? Como faz um bom tempo que eu não gravo aqui. Eu achei que ia chegar aqui, aquela casa lá ia estar abaixo. Isso é louco. Mas vou estar mostrando pra vocês aqui agora, durante o dia, o local, fazer uma passagem rápida. Porque à noite vocês sabem que aqui o local é pancada. As manifestações, cara, são constantes aqui no local, ok? E é isso, deixa eu dar uma conferida aqui, ver se a câmera não desligou. Porque às vezes ela pode desligar, ela apaga o visor, eu não sei se está gravando, pessoal. Certo? Quando eu chego num lugar desse, além de lembrar as coisas que eu já passei, tá, pessoal? O que acontece? Cara, eu fico imaginando aqui, porque é muito antigo. É muito antigo aqui o local, certo? E eu fico imaginando aqui quem morou aqui nesse lugar, o que passou na vida, pessoas que acabaram falecendo, que acabaram se apegando a muitas coisas, né? Pessoal antigo, assim, eu quero dizer, pessoas... antigas, tinham certos costumes naquele tempo, né? Tô falando de pessoas muito antigas, pessoal, porque um lugar desse aqui, ele é muito antigo, você tá vendo? Cara, aqui é muito antigo. Essa casa que ela tá pra cair, cara, vocês não tem noção, olha. Olha isso, ó, já caiu um pedaço aqui, eu peço licença aqui do local, certo? Olha isso, ó. Da última vez eu acredito que isso aqui não estava assim, certo? Um local lacrado. Aqui, pessoal, nesse lugar, eu sempre tenho que clicar aqui pra ver se não desligou, pra mim não perder aqui. Eu trouxe outra câmera caso dê problema nessa aqui. Aliás, deixa eu ver a bateria. A bateria tá bom aqui.
Bom, nunca sabe, né? Às vezes pode alguma coisa acontecer, sugar. Trouxe a lanterna de testa para geralmente precisar disso aqui, ó, nesses lugares assim. Certo, pessoal? Tá? Exatamente aqui, ó, nessa parte, cara, tiveram aparições aqui. Vultos negros que aconteceram aqui nesse lugar, certo? Eu não sei o que que havia ali, talvez uma janela, não sei o porquê arrebentou desse jeito, tá? Mas, cara, o lugar aqui. Olha isso, pisando nas coisas, tem folhas, é perigoso ter animal peçonhento aqui, tá? Porque entra mesmo. E perigoso cair também na cabeça. Cara, não é legal, certo? Não é legal, isso pode vir a desabar a qualquer momento, não é legal estar aqui debaixo. Ok? Já passei tantas coisas aqui nesse lugar, pessoal. Aqui havia uma torneira. Essa torneira ela foi removida, certo? Não sei por quê, mas ela acabou abrindo, certo? Olha aqui, ó. Esse cano indica que aí tem uma fossa, certo? Garrafa que já se manifestou aqui no local, certo? Muitas coisas. Essa porta aqui, ó. Cara, esse lugar aqui foi plantada sem dúvida. Vou estar entrando aqui agora. Dizem que lugares que tem marimbondo, assim, ó, casas de marimbondo, são lugares com certeza assombrados, né? Mas eu sempre fiquei esperto com isso. Nunca deixei assim. Quieto algumas coisas que eu já escutei, eu não sei dizer a palavra certa aqui sobre essas histórias. Nunca deixei eu quero dizer assim, de dar a atenção sobre isso, sabe? Mas, cara, eu vou tentar algo aqui. A câmera toda hora tem que estar clicando em cima para mim ver o que eu estou gravando aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui, pessoal. Opa, parece que deu um toque aqui. Parece que deu um toque aqui. Opa, olha isso. Se comunica comigo o que há aqui nesse local. Deixa eu mostrar o aparelho aqui por inteiro, tá, pessoal? Se comunica comigo o que há aqui no local, eu peço. Tá dando uns toques aqui sim, tá? Tá dando uns toques aqui no lugar, certo? Desligando o aparelho porque eu tô saindo daqui, certo? Deixei a dark side toda aberta, chave no contato, o pneu de lá ficou meio abaixado, não tá legal.
máximo que eu posso abrir essa lanterna para ficar ampliada aqui a claridade. Esse lugar aqui, pessoal, foi onde eu já fiz resgates aqui do local, certo? Aqui, ó, vou contar a história pra vocês, essa porteira. Você descendo. Lá embaixo, onde está aquelas árvores, que eu não acredito se essa câmera deve estar pegando, mas acredito que vocês vão entender que lá embaixo, naquelas árvores, existe um riozinho que passa e ali tem uma cachoeira e uma poça d'água onde pessoas acabaram já se afogando ali, certo? Olha isso, pra quem lembra, aqui havia a garaginha, acabou vindo abaixo, buracos. Cara, essa casa, por impressionante que seja, pessoal, essa casa aqui, cara, deixa eu ver se essa câmera... Essa casa aqui, ela está afundando e tombando. Olha isso, olha isso a parede que está aqui, ó. Olha isso, gente, tá a parede aqui. Olha ali, ó, tá inclinado. Tá inclinado, tentado. Aqui, ó. Olha isso. Que vocês entendam, certo? Aqui tem nada. Aqui tá reto e aqui tá assim, ó, pra cá. Olha lá. Tá vendo? Olha isso, ó. Tá assim, ó. Olha isso, a parede tomando. Cara, essa casa tá pra cair a qualquer momento. E o chão aqui, ele vai afundando. Cara, é impressionante. Olha isso, ó. Ele já foi soterrado. Isso aqui já foi soterrado várias vezes. Só que ele continua afundando. É como se a casa estivesse sendo absorvida pra baixo. Cara, é impressionante, certo? O que mais me chamava a atenção quando eu vim aqui era essa parte aqui, ó. Que aqui era um banheirinho, tá? Muito pequenininho. Olha a porta ali, ó. Muito pequeno mesmo. Muito pequeno. Opa, escutei algo aqui, certo? Cara, é impressionante essa casa ainda não ter caído totalmente, cara. Eu achei que a minha vinda aqui, eu não estaria mais encontrando. Olha como cria buracos. Olha aqui, pessoal, as crateras, cara. Esse lugar aqui é impressionante, cara, ele vai afundando. Eu nunca vi isso. Cara, como pode um local vir afundar desse jeito, cara? O lugar, sem dúvida, é pancada. Certo? Vou passar aqui ao redor aqui, não vou passar nessa parte não. A casa inteira ela afunda. Olha isso. Tudo isso é buraco, ó. Buraco ali, a parte inteira, isso aqui, ó. Como pode? Aquela ali tem outra casa, tá? Que ali foi onde tiveram as maiores manifestações. Olha isso, ela afunda, ó. Ó. Confirmar aqui. Tá gravando. Ok. A árvore nasceu em cima da casa, pessoal. Cara, isso é impressionante. Olha aqui, ó. Vocês teriam coragem de entrar num lugar desse? Olha como é que tá isso aqui. Vocês teriam coragem de entrar num lugar desse, pessoal?
Você teria coragem de entrar num lugar desse sabendo que o local é assombrado? Tudo bem, tá durante o dia, mas eu vou estar entrando à noite aqui. Cara, eu escutei algo. Olha isso como tá. Cara, se esse telhado... Olha isso, pessoal. Fala que não é ter coragem de estar dentro de um lugar desse, cara. Olha isso. Isso aqui tá assim, cara. Falta muito pouco pra isso cair. Se isso aqui vier abaixo, cara, o máximo que eu posso fazer é sair correndo aqui, ó. E tudo bem ainda me acertar nas minhas costas aqui, com certeza, cara. Não é legal, tá? Olha como rachou aqui, ó. Tá? Ainda existe coisas. Eu fiz resgates aqui de algumas coisas, certo? Mas ainda existe outras, ó. Eu não sei o que há aqui nesse local, sinceramente. Mas janelas como essa aqui já voaram pra cá. Estavam posicionados e acabaram voando em aberturas que eu estava fazendo aqui. Não é legal ficar dentro de um lugar desse, certo? Não é legal ficar dentro de um lugar desse. Na verdade, essa câmera aqui, pessoal, nunca soube usar o microfone dela pra mim poder segurar aqui e não abafar com o dedo. Ah, mas o áudio dela não é 100% não, tá? Não, sem dúvida, essa casa aqui é guerreira e assombrada. Lá tá a Dark Side, as outras casas. E aqui, tô tentando ser o mais rápido pra vocês, tá, pessoal? Porque eu vou precisar fazer a filmagem aqui à noite, certo? Aqui é outra! Só que aqui era um galpão, um barraco, um negócio assim, certo? Aqui tinha até um sofá dentro do lugar, pessoal, que se manifestou, foi cair pro lado de lá. Cara, nem sei se esse sofá tá ali ainda, se existe. Cara, olha ali, ó. Pra vocês verem, olha o sofá. Cara, isso tava aqui, ó. Ele veio arrastando e caiu aqui. Existia aqui. Foi demolido o local também, certo? Ali é como se fosse um buraco que eu vou precisar da lanterna. Ai, isso. Cara, o lugar é sinistro. Deixa eu confirmar que essa câmera tá gravando. Posso perder nada. Cara, o lugar é obscuro, é sinistro, cara. Olha isso. Não sei se essa minha lanterna vai dar força total aqui, certo? Eu peço licença aqui do local. Ai, cara, meu coração deu umas palpitadas erradas agora, não gostei. Esse lugar aqui, ele é obscuro ao total, pessoal. Aqui é o único lugar que eu ainda não entrei, certo? Foi onde eu fiz o resgate aqui de um machado, ok? Aqui é o único lugar que eu ainda não entrei desta casa, desde quando eu gravo aqui. Não sei se ela tá... Deixa eu ver aqui como é que tá a filmagem aqui. Cara, tá muito pouco aqui a lanterna, não tá legal, certo? Acredito que vocês devem ter visto tudo escuro ali, certo? Fica escuro, né, pessoal? Essa lanterna aqui não tá dando força suficiente aqui, não. Que coisa, hein? Muito pouco. Ah, não. Se for pra ficar o vídeo todo escuro aqui, não vai adiantar filmar aqui com essa aqui, certo? Vou brincar demais meu nariz aqui, pessoal. Não tá legal, certo? Quanto mais eu abro aqui o foco da lanterna, pior fica. E se eu afasto, escurece totalmente, cara. Você é louco. Ah, se não tiver uma luminosidade aqui boa pra essa câmera aqui, ela não serve de nada em lugares como esse. Também essa lanterna aqui não tá clareando mais nada. Eu pus ela pra clarear, pra carregar. Não é isso, pessoal. Vou estar saindo aqui do local, correto? Cara, você é louco, parece que algo pisou ao lado ali.
Tá feito, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E até a próxima, até a noite, com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.